Olá, bom dia, Helicauto, Rio de Janeiro, oficina especializada. Estamos aqui com esse Fox 2007. Um barulho que parece, bomba d'água, roletes, esticadores, alternador. Aí, o certo aqui, uma dica aqui, ó, para vocês é tirar a correia, girar com a mão para ver se você encontra algum ruído. E aqui, ó, bomba d'água. Uma dica Helicauto, Rio de Janeiro, oficina especializada. Ruído e barulho no motor. Tem profissionais que chegam até a condenar o cabeçote motor, mas aqui nesse caso aqui, ó, é a bomba d'água. Valeu?